Galera, nesse vídeo você vai ver como é que se chama a pé vermelho. Então acompanha o vídeo aí, deixa o like, deixa seu comentário. Quem puder, compartilha nós no grupo de WhatsApp. Tamo junto, galera. Acompanha o vídeo.
nosso caboclo desenrolado, testa de aprovado é gente da hora. Os pio que ele vende é tão afinadinho, chama os bichinhos, eles não demoram. E bolando os pio no Brasil não tem, chama os rabo, vem, briga e vão embora.